Ai, bom dia pessoal! Eu ainda não tenho a certeza se este vídeo vai para a hora ou não. Ele é uma experiência porque eu estou a pensar em fazer uma espécie de weekly vlog, mas não vai ser mesmo eu não vou estar mesmo a gravar durante uma semana inteira. Eu vou-lhe chamar Summer Diary, tal como está no título, porque quero que seja algo muito mais descontraído. Se eu quiser gravar num dia, gravo, levo a câmera e vou acumulando as gravações dos dias e isso tudo. Quero que seja algo mais descontraído. Não sei se vai funcionar, se vocês estão a ver isto é porque eu acho que funcionou. Bem, agora de manhã eu vou ter com o meu namorado à praia, ele vai fazer um bocadinho de surf enquanto eu vou estar lá a apanhar sol, a observá-lo, e depois vou estar com a Dicas Perfeitas e a Beatriz Abreu, que eu estou entusiasmada e gosto imenso de estar com ela. Só falta a Catarina! E acho que para o dia de hoje vai ser isso. Mas pronto, é começar assim a pegar na câmera, ir gravando umas coisinhas e espero que gostem. I have to go because I'm late. Let's go! Estou aqui na praia com as ladies, elas mesmo todas estão em pé de água gelada. A Carolina entra na água e diz: está mesmo boa. Depois chegamos aqui e está aquela temperatura onde os ossos até congelam. You liar! Ora bem, outro dia neste Summer Diary, portanto eu decidi voltar a pegar na câmera porque eu vou passar um dia fora com o meu namorado e com outro casal que nós nos damos mesmo bem, e eu acho que seria giro de comentar isso porque nós estamos a pensar fazer assim umas coisinhas diferentes e acho que seria giro se eu levasse a câmera comigo. Nós vamos passar uma noite na minha casa de férias que é entre Ovar e Aveiro, pronto, fica por aí, e nós estamos a pensar fazer uma fogueira na praia. Eu acho que é ilegal fazer isso. Portanto, como é que eu vou transparecer uma boa influência aqui? Vamos abrir aqui uma exceção. Eu tenho que ser real convosco, não é? Eu não sou sempre a melhor influência. Mas eu tenho aqui uma grande responsabilidade porque as pessoas cheguem mesmo à right. Portanto, sejam inteligentes quando vocês fizerem essas coisas, ok? Metam-se em praias que não tenham vigilância nenhuma, com poucas pessoas. Fica a dica, paizinhos que estejam a ver esta parte do vídeo, eu juro que não sou uma má influência para os vossos filhos. É só abrir esta exceçãozinha, ok? Let's do a little road trip! Toca fazer a fogueira. Não faço a mínima ideia de quem é que pertence isto, mas nós vamos apoderar. Os meninos aqui já estão a recolher os pauzinhos e agora eu e a menina Martinha vamos começar a preparar todo o cenário, todo o set, para tentar que isto não seja um fail. Bye boys! Preto! Preto! A história é preta! A Sofia continua, eles ainda continuam a apanhar as pessoas, nós vamos continuar. Então meninos, o que é que encontraram?
Uau! I always thought you were a front seat Cadillac, burning up the town with us. She said you're feeling alright, 'cause you look like hell. I think I'm doing Estes dois papéis estão lindos. Sardinhas. Ana Antónia! Virginius! Bem bom! it's just so easy. Everybody talks so carefully. Bem, eu não sei se vocês me conseguem ouvir muito bem porque está algum vento, mas já temos aqui a nossa fogueira. A única parte já tem mesmo fumo. É horrível, isso até arde imenso os olhos, mas pronto. Estamos aqui a aproveitar enquanto ainda está de dia. E pronto, vamos estar no chill. And that's it, ladies and gentlemen. Woo! Bem, entretanto, já é um outro dia, apesar da roupa ser a mesma. Eu continuo aqui na minha casa de férias, eles já se foram embora, mas eu vou passar aqui mais uns diazinhos com a minha família. O tempo aqui não é o melhor, I'm gonna say that, and my sister's here. Estou só a fazer aqui uma pequena introdução para as pessoas não ficarem muito à toa. You wanna join me? Sure. That's my sister. Acho que vamos agora só chilar um bocadinho por aí, vamos tentar arranjar algo divertido para fazer. Está complicado porque o tempo aqui está um bocadinho nublado. Esta zona, pronto, não é a melhor em termos de bom tempo. But we gotta work with what we... Não consigo dizer esta frase. But we gotta work with what we've got. Portanto, vamos fazer qualquer coisa decente agora. Let's do it. Ok, já. Don't say you don't deserve me. What good could it bring? I could forget it all, but would that be forgiving? I'm not gonna count all the ups and downs, 'cause A little update. Eu vim dar um bocadinho de skate. Ai, nota-se que eu me sinto super desconfortável de gravar aqui na rua. Eu acho que sim, mas pronto, é o que é. Vim agora andar um bocadinho de skate, visto que, pronto, costuma ser assim o meu pequeno hobby agora no verão. Eu, normalmente ao final da tarde costumo andar um bocadinho de skate com o meu namorado, mas neste momento estamos afastados, portanto eu vou andar por mim, forever alone, it's fine, I'm not crying. E pronto, um pequeno alone time também não faz mal a ninguém, é aproveitar, não dá para ir para a praia visto que este tempo está uma grandíssima... Tudo bem. E agora vem um grupo enorme de jovens e vai achar muito estranho eu estar a falar para uma câmera, portanto, I'm out, bye. Bem, by the way, eu disse alone time, mas daqui a nada a minha irmã vem aí para filmar um bocadinho, porque, you know, é preciso ter conteúdo. baby, I'm your best bet. Don't you ever forget. Baby, I'm your best bet. Don't you ever forget. I won't apologize for nothing wrong, 'cause it never is. Eu disse que vinhas filmar-me, so thank you. Now let's go. Tchau! Está com uma foto tão Ok, então pessoal, eu vou terminar este Summer Diary por aqui. Espero mesmo que seja o primeiro de mais alguns. Já sabem, põem um gosto se gostaram do vídeo e por acaso neste aqui significaria mesmo muito se dessem o vosso feedback. Podem ser mauzinhos comigo, podem criticar, que eu aceito críticas, eu também sou muito crítica comigo mesma. E pronto, é isso, eu espero mesmo que tenham gostado. Como já devo perceber, eu não sou muito do género de vlogger que costuma falar muito durante os clipes. Eu sou mais do género de simplesmente, ok, dizer o que vai acontecer e depois simplesmente pego na câmera e gravo. Eu sou mais desse tipo de vídeos, mas se vos faltar eu falar um bocadinho mais, digam-me, que esse feedback também é muito importante. E pronto, I'm gonna shut up. Vejo no próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.